Oferecimento Fujioka. Promoção Conexão de mãe Fujioka. A cada R$ reais em compras, concorra a 50 celulares Samsung A52S. Fala, sucesso! Começando o nosso episódio no podcast, Clube FM, Correio Brasiliense, TV Brasília, trazendo as personalidades mais legais do país. E você tem a oportunidade de participar com a gente também, mandando a sua pergunta através das nossas redes sociais. Importante também notificar aí, é, é, entrar nas notificações, né, fazer parte do nosso canal do YouTube, tá bom? E também curtir. Tudo que você interage com a gente sempre é bem-vindo. No programa de hoje, vão ter a oportunidade de conversar com uma das maiores atletas do país, de todos os tempos, uma das maiores nadadoras também. Ninguém é perfeito. Ela tem ali uma mancha na carreira que é não ter nadado pelo Flamengo, Rebeca Guzmão. <laughs> e sem perdoável, Rebeca Guzmão. Pois é, mas aí tem que culpar o Flamengo, né? Porque... Pior pro Flamengo, né? Pior pro Flamengo. Porque é. eu. Eu lembro que até na época eu tô pro Flamengo. É. E... Mas o Vasco chegou primeiro. Sim. Que, aliás, estava com um projeto bem audacioso na época, tal né o Vasco. né? Tá, a gente, o Vasco montou uma super equipe. Foi praticamente, acho que 90% da delegação brasileira dos Jogos Pan-Americanos de Winnipeg eram atletas do Vasco. Uhum. Quando nós pensamos nesse podcast, logo de cara, figuras nacionais, mas também pessoas conhecidas no Brasil e no exterior, que são daqui de Brasília. E você, uhum. certamente, é uma das brasileiras mais conhecidas no Brasil e no exterior. Como é que Brasília. Entra na história da sua família e também da sua carreira. É, o Brasília, eu nasci e fui criada em Brasília. Né? Cruzeiro velho. Cruzeiro velho, tá vendo? E muitas pessoas é, até acham, nossa, não sabia que você morava aqui em Brasília. Eu sempre nasci, eu sempre vivi em Brasília, só por um ano que eu passei fora mesmo. Mas eu morri de saudade e voltei. E os meus pais são de Pernambuco, são pernambucanos, são de, é, de Recife e vieram para cá é, meu pai era militar foi transferido linha dura é, meu pai é um pouco linha dura mas é mole do, também do mesmo jeito é linha dura <laughs> e mole né ele tem aquele equilíbrio e então eles vieram para cá é, somos três né três irmãs é, eu tenho duas irmãs uma mais velha uma mais nova e então Brasília sempre foi muito especial para mim, tanto que eu, quando eu me classifiquei para os Jogos Olímpicos eu não abri mão de treinar aqui. Uhum. Eu sempre achei o clima de Brasília é, que era muito mais favorecido do que de qualquer outro lugar. A gente tem um pouco de altitude que isso no esporte é muito bom uhum. e sem contar que Brasília era aquela cidade que não tinha aquelas tentações como no Rio, São Paulo, é, as grandes metrópoles. Então o quadradinho do Goiás sempre fez parte ali da minha vida e o pessoal me... Eu lembro que zoava muito na seleção, porque praticamente eu, eu era a única ali de Brasília, né? Então, aquela galera do Rio, São Paulo e eu ali isolada de Brasília. Mas Esse... sempre tive muito orgulho né, de, de, de representar, eu falava que a bandeira era a mais bonita de Brasília... Hum e sempre tive muito orgulho, de ser. eles se chamavam de Calanga, Calanga, calanga né? então... não era Candanga, era Calanga, é, era Calanga calanga do Cerrado, Calanga do Cerrado. <laughs> ali com 12, 13 anos, você decidiu começar a competir, muito rápido você já teve resultado, né Rebeca? Isso, eu eu estava ali, para eu ia completar os meus 12 anos, né, e quando assisti o, o Xuxa ganhando aquela medalha de bronze em Atlanta, realmente foi o meu despertar para a natação, assim, foi... Um momento em que eu falei que eu queria ser atleta olímpico, eu queria ser medalhista e foi quando eu fui federada e com três meses de treinamento eu fui campeã brasileira pela primeira vez na categoria uhum. infantil. Foi tudo muito rápido. Uhum. Muito intenso. Rápido e intenso. Isso aí realmente foi. Mas é é uma é uma infância tipo, ali, é uma pré-adolescência, uma adolescência que é difícil você ver né, uma um atleta com isso tanto que eu, eu fui uma eu e mais uma atleta éramos as mais novas da delegação brasileira do pan-americano de Winnipeg eu estava com 14 anos o que, que é o lado positivo disso e o negativo é, o, o lado positivo é porque você fica conhecida ali os amigos né você fica a, a você vê aqueles filmes americanos em que tem o popular da escola você está o popular da escola né? aqui você viaja o mundo você conhece o mundo, através disso você tem, é, você começa a receber, eu, eu comecei a ajudar em casa com 12 anos, quando uhum. eu comecei já a nadar, e, então isso foi um lado positivo, porque eu, eu era uma menina que tinha uma cabeça boa, uma cabeça bem madura para a minha idade, é, e eu, eu nunca me deslumbrei com, com as coisas, então aquelas tentações que você tem na adolescência, a gente até fala que o atleta, é, tem um divisor ali quando ele completa 15 anos, que a gente vai saber se ele realmente vai ser atleta ou se ele vai querer largar o esporte. E eu nunca tive isso, eu nunca fui. Eu acho que eu. É, até quando eu fui. tive 15 anos, eu fui em duas festas de 15 anos, na minha e da, da menina lá do, do clube. Focada? Focada, sempre era muito focada. Tinha namorados que... Falava, ah, você tem que escolher entre eu e a natação. Aí eu até ria na cara, ah, mas brincando, né? Ô, Medley, não me peça isso. Não, pelo não, amor um de Deus, sério mesmo? Quer comparar? Aí o, o negativo, você falou do, do lado positivo. O que, que tem de negativo para um jovem estar tá tão focado, treinando tanto, sendo cobrado? É, o lado negativo é a questão que sempre a idade vai pesar. Por mais que a gente tenha aquela cabeça, aquele amadurecimento, a gente tá à frente da, das, das pessoas da nossa cidade, tem aquele lado em que uma hora a idade pesa. Então, é, você lidar com, com as perdas... Eu lembro que a primeira vez que eu fui perder um, um campeonato, eu tava ali com 15, 16 anos, e aquilo para mim... Eu parecia uma menina de, de 7 anos de idade perdendo. Uhum. Né, eu chorei eu eu quebrei meu óculos eu rasguei minha e então assim é... tem essa coisa do emocional que uma hora pesa realmente uhum. por ter começado muito ter acontecido muito rápido e nunca ter imaginado que aquele dia poderia chegar eu perder para uma pessoa da minha idade uhum. e então tem esse lado negativo tem um lado negativo de você realmente não viver as descobertas da adolescência né uhum. teu grande sonho era Atenas meu grande sonho era era Olimpíada uhum. não importasse qual eu até chegava a acreditar que eu ia conseguir ir para a Olimpíada de Sydney mas eh, eu realmente vi que era muito nova eu, eu teria ido para Sydney com 15 anos se eu tivesse ido né uhum. então mas Atenas foi foi o tempo certo foi uma Olimpíada que foi uma Olimpíada muito especial porque a gente voltou pro berço uhum. Olímpico né depois de 100 anos eh, as Olimpíadas voltar ali então foi uma olimpíada muito muito especial. E parece que você realmente vê toda aquela aquela sua busca durante toda a sua vida por aquele momento. E de repente, no teu caso, tá ali próximo do Xuxa também, porque foi o cara que te influenciou a começar a nadar profissionalmente e que tava competindo junto com você ali, né? Deve ter sido especial também. Ah, foi muito. O Xuxa, ele foi uma inspiração para mim. Eu vê-lo ganhar aquela medalha em Atlanta foi o que despertou a o lado competitivo da adaptação em mim. Então, é, eu tive a oportunidade de dividir seleções com ele, mundiais, é, a Olimpíada. É, a gente teve a oportunidade de dividir o mesmo apartamento quando morei em Coral Springs também. Ele também foi, inclusive, foi logo depois de, de Atenas, né? foi um ano depois. E o Xuxa é um, é um cara fantástico, assim, sempre me deu muita força, sempre me incentivou muito. Rebeca, a gente vai sair de Atenas e vai para o Rio de Janeiro. Que é um capítulo difícil da sua vida, e eu vou fazer uma pergunta bem direta para você. Qual que é a verdade daquilo? É ali uma situação muito complicada, né? Eu acho que o que as pessoas não sabem, e poucas sabem, é que realmente eu fui é, injustiçada. Ficou comprovado, eu fui absolvida daquelas acusações de doping aqui no Brasil, em todas as instâncias, inclusive na instância criminal. Ficou provado que houve uma troca da minha urina é, de frasco dentro do laboratório, sem o meu conhecimento, sem autorização a minha autorização de uma, ou, ou de uma pessoa é, da minha confiança e é muito triste porque as pessoas quando elas conhecem realmente o que aconteceu quando elas veem todo o processo que poucas né, tiveram é, esse interesse elas acham que o que aquilo foi aquilo que foi dito na mídia é verdade então até hoje tem gente que acha que realmente eu fui é, banida eu perdi as medalhas e não descobrem realmente o que foi o que aconteceu eu sempre fui uma atleta muito forte uhum. né? eu sempre fui uma atleta muito destaque no, no mundo inteiro e a diferença foi porque é, quem não me conhecia passou a me conhecer numa competição com uma uma visibilidade enorme uhum. né? o panamericano foi o, o primeiro grande evento realmente do mundo que que aconteceu assim no Brasil uhum. eu me lembro até desculpa te interromper que quando Mostrava suas competições, parava a programação da TV e tal, porque havia expectativa de que você ia sair bem. Então, uhum. as pessoas já estavam te acompanhando que você estava nadando muito, Sim. né? Era meu terceiro pan-americano, na verdade, né? Uhum. Então, assim, eu já tinha sido medalhista nos outros dois, é, mas a expectativa era que realmente, porque nenhuma mulher tinha ganho, ainda conseguido conquistar medalha de ouro no pan-americano, e, e tinha aquela expectativa de ser no Rio de Janeiro. Então, o, o objetivo realmente foi é, treinar para ser medalhista ali dos Jogos Pan-Americanos. E a gente ficou muito surpreso com o que tudo aconteceu, até porque durante os Jogos eu fiz vários controles de doping, né? E, e todos negativos. Uhum. É, o único suposto positivo que eles tinham acusado foi um em que foi feito num laboratório no Canadá, sendo que eu já estava movendo um processo o Canadá por um erro que o próprio laboratório já tinha assumido do ano anterior. Então... É realmente ali tinham muitos interesses ali tinham pessoas que ficaram do meu lado que incomodaram o outro lado e então assim é uma história que é realmente um verdadeiro uma verdadeira novela um verdadeiro filme você foi absolvida mas a punição de qualquer maneira já tinha sido desproporcional né? não, não justificava uma, uma punição daquela né? não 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 daquela forma inclusive a própria Federação Internacional em uma das idas que a gente fez a sede é, dizia que não não tinha como ter aquele tipo de punição, né? Até porque como eles estavam me acusando de um caso de 2007, não teria como eu ser punida depois por um caso de 2006, uhum. né? Então eu fui eu fui humilhada, eu, eu sofri sofri coisas que eu acho que ninguém na vida eu posso afirmar isso que ninguém no Brasil passou o que eu passei. Uhum. Eu fico me perguntando gente o que fizeram comigo no no passado uhum. Sabe, assim, ninguém se incomodou de, de é, pensar que eu era um ser humano, que eu era uma menina, eu tinha 20 anos na época, uhum. sabe, que eu tinha uma família, que eu tinha sentimentos também, e que eu já estava sofrendo com tudo aquilo. Então, é, realmente, eu, eu eu passei por uma situação que... É, hoje, eu, eu, quando vejo, eu falo... Mas isso daí não foi nem um terço que eu passei. Uhum. E ninguém nunca fez nada em relação a isso, então... É. Rebeca casca grossa. É, não, não era casca grossa. A Rebeca ficou casca grossa, né? Porque a gente tem que realmente criar uma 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 casca ali que que é difícil. Eu eram todos os dias, todos os dias era alguma coisa que saía, era alguma notícia falsa. Eu, o que mais me impressionava era que a mídia não tinha, ela, ela não ia nem atrás para saber se aquele fato era verdadeiro, né? então era cada coisa que eu lia que eu falava gente mas de onde que as pessoas estão tirando isso uhum. sabe e... por que, que você acha que fizeram isso eu acredito que seja por questões de interesse mesmo pessoais e a pessoa que fez isso comigo ela sabia que eu era uma atleta diferenciada uhum. eu era uma, uma atleta que eu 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 estava virando uma ídola nacional assim por conta do Pan-Americano mesmo e era um problema sério porque ele sabia que o meu biotipo já era diferenciado uhum. e que muitas atletas não conseguiriam chegar uhum. àquele biotipo, então ele já acreditava em que realmente eu poderia ser gerar um problema naquela naquela estrutura né? naquela geração que vinha de não conseguir chegar a ficar igual eu ficava do meu tamanho e, e também por uma questão de, de, de interesse mesmo de de é, financeira, de dinheiro, de processo de laboratórios. Quando você é um atleta que você está entre os oito melhores do mundo, é, vai sempre apertando mais. Então, o atleta que ele faz um controle, um exame de doping fora de competição, é, toda toda semana eu tenho que eu tinha que mandar a minha agenda para a Federação Internacional com o horário de treinamento, se eu estava em casa, é, se eu não tivesse onde que eu ia estar, tá, se eu fosse viajar eu tinha que avisar. Eu até brincava que parecia que a gente estava Incondicional. <laughs> eu falo, gente, tá é incondicional, né? Porque eu tenho que avisar tudo. E assim, várias vezes. É, por diversas vezes eu saí de casa, para ir pra faculdade, chegava alguém ali do controle de doping. Como é que você vai adulterar uma prova? Um doping ali, não tem como, tem um monte de gente em volta, tem. tem todo um processo, não é simples assim, né? Não, e é o que eu falo, o controle de doping, o exame de doping é o exame mais constrangedor que existe. É muito invasivo, né? Porque o atleta, ele tem que ficar completamente nu, uhum. com um espelho atrás dele, você tem que urinar na frente de uma pessoa que você nunca viu na sua vida, uhum. com outras pessoas na sala ali também, então... É, é difícil, assim, é, um, é uma coisa. A pessoa abaixa, agacha para ver né, se tem, se tem alguma coisa. E... Algum truque? É exatamente, então, assim, ainda mais eu que sou. Eu, o meu primeiro controle de doping eu fiz com 13 anos na Rússia, em Moscou, que eu ah, tinha sido medalhista na Olimpíada da, da Juventude. E da, dali pra frente, todas as competições internacionais eu fazia exame de doping mais de uma vez até. Eu fiz essa pergunta, e de repente para você que é mais jovem, que não acompanhou toda a história, porque no caso da Rebeca não foi só uma acusação de doping. Houve depois uma absurda acusação de que havia adulterado a prova, Isso. que é mais absurda ainda, não, né? Essa, assim, foi, foi total, porque o que, que acontece? O, controle, o exame de doping, a gente sempre escolhe um número. Uhum. Aquele número que a gente escolhe o frasco que a gente escolheu ele tem uma numeração e a gente quando pega aquela numeração a gente assina na ficha né? tem três vias que uma fica com a gente uma vai para o laboratório uma para a confederação e o atleta passa a ser um número porque você não pode botar um, no, o laboratório não pode saber de quem é o atleta por conta de um conflito de interesse e quando me chamaram é, falando que que tinha uma fraude no exame eles falaram para mim assim, olha, Rebeca, esse teu exame aqui, é, a gente queria saber o que, que aconteceu, porque essa urina não é sua. E quando eu peguei assim, aí eu olhei o número e falei, não, eu concordo, essa urina não é minha. Eu, eu não sei de quem que é essa, não tenho nenhum documento aqui de, de frasco de dó, porque eu escolhi com essa numeração. Uhum. E eles simplesmente falaram, não, porque a gente trocou a sua urina de frasco. Então assim, eu falei, ué, mas sem o meu consentimento, sem uma pessoa da da minha confiança presente, mas cadê o documento com, com com essa com essa numeração com minha assinatura? Não é porque a gente tem autoridade para fazer isso. E foi quando o juiz, né? Ele pegou e falou assim, olha, você vai me desculpar, mas a única segurança que o atleta tem é nesse, nesse número. Vocês estão falando que vocês, têm, isso, isso é um abuso de poder enorme, uhum. né? Tanto que eu pedi a prova B. Eu falei, mas cadê então a prova B? dessa urina aqui que vocês trocaram de frasco para fazer o dna Sim. se vocês estão falando que eu fraudei não tem prova b para dna e a decisão da corte arbitral foi que eu em momento algum me manifestei em relação à prova b do, do dna então assim a gente vê que, que realmente era uma, uma uma conspiração muito grande é uma coisa que sem sentido algum uhum. eu levei um, um, o doutor blanco que é um um grande médico que foi por 10 anos médico da Federação Internacional de Natação, do Comitê Olímpico Internacional. Eu escolhi uma pessoa neutra para estar tá fazendo todo esse processo da, da, contra, da minha contraprova dos Jogos Pan-Americanos lá no Canadá e simplesmente impediram ele de entrar no laboratório para acompanhar a abertura da contraprova. Só que causou um ferimento gigantesco. Não, amigo, é, muito, é sempre o, vai arrebentar para o lado mais fraco. O lado mais fraco sempre vai ser do atleta. Uhum. O que me surpreende é que a gente teve essas denúncias de escândalos do laboratório, de laboratórios, né? Aquele, o laboratório da Rússia, que a Rússia conseguiu montar um laboratório é, embaixo de um laboratório de controle de dopagem nas Olimpíadas de Inverno, uhum. e realmente os dirigentes ainda acreditam que a culpa é do atleta, que o sistema não é falho. Mudando de assunto, continuando no mesmo. Você acha que <laughs> você entrou na fazenda Ai, Que você queria mostrar para as pessoas quem era a Rebeca? Que de repente um reality pudesse trazer essa oportunidade das pessoas te conhecerem de verdade? Foi por aí ou não? Você já estava ali naquela fase da tua adolescência tardia é, e você quis. Adolescência tardia, porque não tem como a gente, numa situação de, de, de você estar tá ali, isolamento, as pessoas te conhecerem. É. A gente teve uma experiência agora na pandemia, que as pessoas, elas tinham, elas estavam em confinamento, mas elas tinham Netflix, elas tinham televisão, elas tinham comida, elas tinham, Netflix, elas tinham tudo, dele tudo. Você imagina, você tá num lugar onde você não tem acesso ao mundo, você não tem nada disso, você toma punição por conta de outras pessoas. Que você não conhece, que está convivendo ali a portão. Exatamente, e assim, se eu brigo com você, aqui agora, eu eu vou embora eu vou para minha casa e a gente se não quiser nunca mais vai se ver lá você brigava com a pessoa você tem que dormir no mesmo lugar com a pessoa você tem que comer no mesmo lugar que a pessoa então assim tem que cuidar dos bichos tem que cuidar o cuidar dos bichos era uma terapia eu ficava louca quando acabava falei ai meu Deus, podia durar o dia todo né porque quando a gente como a gente não tem relógio lá a gente não sabe a hora a gente descobriu que a gente cuidava dos bichos em duas horas então assim era muito rápido então e então, acabava de cuidar dos bichos ali 11 horas, meio dia, e depois você tinha o resto do dia inteiro, que parecia que você estava uma eternidade que não acabava. Aí você sai da fazenda, se dedica a outras modalidades esportivas, tal, etc. E você teve alguns casos, alguns episódios públicos, inclusive de problemas emocionais, depressão, tal. Você acha que foi somando tudo isso, Rebeca? Como é que você olha para trás e fala o que, que me levou a esse lugar, o que, que me fez sair desse lugar? Na verdade, a depressão ela veio antes da fazenda. Foi antes. É, eu tanto... achei que você tivesse ficado deprimida de depois. Não, pelo contrário, eu engravidei do meu filho um dia depois que eu saí da fazenda. <laughs> depois da fazenda veio o, o porquê de eu ter ido para a fazenda, né? Ah. E a depressão assim ela veio, ela veio antes, ela veio bem antes, ela veio em 2013. Inclusive por... é, em outros anos eu, ti... eu tinha tido o convite já da fazenda, mas justamente por não estar tá... não tá me sentindo bem psicologicamente eu eu abri a mão e no ano que eu que eu decidi ir foi porque eu falei ah eu tinha começado a namorar né com meu com meu marido meu tal marido e eu falei não eu vou porque vai ser bom. eu estava dando personal na época também eu falei não isso vai ser bom para mim é, eu vou conseguir outros alunos né profissionalmente para mim vai ser muito bom tanto que eu saí da fazendo com alguns contratos já profissionais e eu tive que cancelar tudo por conta da gravidez uhum. Então, e um dos meus medos de quando eu engravidei era justamente a depressão voltar, né? Porque eu não estava preparada, eu não me sentia preparada naquele momento. Eu estaria sendo o melhor ano profissional meu. Uhum. E quando, na verdade, veio essa bênção, né? Uhum. Estou vendo um, um, um livro aí, me fala um pouco sobre esse livro, Virada Olímpica. é Esse livro aqui, ele, ele, eu comecei a escrever ele quando começou todo o processo né, de... De acusação do doping, só que eu sempre falava que eu só poderia terminar o livro quando eu tivesse um final feliz. Uhum. E quando eu descobri que eu estava grávida, eu liguei para Ghostwriter e falei assim: agora eu acho que a gente pode terminar o livro, eu, eu tenho o meu final feliz. Uhum. E coincidentemente foi no um ano das Olimpíadas aqui no Brasil e coincidentemente o Zeus estava vir para para o nascimento do Zeus estava previsto para o dia da abertura dos Jogos Olímpicos Caramba. aqui é uma coisa muito louca né de, de é, dessa gravidez e eu só engravidei porque a fazenda mexeu muito com a parte hormonal porque realmente assim não era uma coisa que os mé médicos que eu já tinha já tinha falado olha para você engravidar é só realmente tratamento uhum. e aqui eu falo da de todo o início da minha carreira eu falo é sobre o um momento mais difícil que foi a depressão, né? E conto um pouco da fazenda e da da sensação de semana, até porque eu, eu terminei o livro eu ainda não tinha tido Deus eu estava no último mês uhum. quando ele foi lançado. ele porque a gente até apressou o lançamento e falou assim, gente, vamos apressar porque como ele tá para ver qualquer hora, né? Vai decidir vir antes. Então aqui eu conto da da minha história, eu conto da, dessa polêmica do dop de como aconteceu e também é, ajuda muitas pessoas que estão passando por esse momento de depressão. né? É, hoje, o meu maior objetivo, realmente, com a minha história, é mostrar para as pessoas que passam por isso que elas podem vencer também. É, assim como você venceu. Assim como eu venci. E é muito legal quando eu recebo mensagens de pessoas falando assim: nossa, Rebeca, eu tenho, hoje eu tenho certeza que se você vencer, eu vou vencer também. Uhum. E, eu, e a coisa que eu lembro para essas pessoas é: o principal é dizer que. Elas vão ser inspiração uhum. para outras pessoas. Porque hoje o mundo está doente, a gente sabe que Muito o mundo nasceu. É, o ser humano perdeu um pouco da sua humanidade. E eu trouxe esse livro para você, meu amigo. Opa! Amiga. Você vai ler. Eu Eita. vou dar aqui um rabisco. Por favor. E vou você guardar vai com carinho depois. e vou ler. Com certeza. Que Já fiquei curioso. Achou? Muito legal. <laughs> Rebeca, antes da gente encerrar, posso fazer um ping-pong rapidão com você aqui? Pode, pode sim. Muito bem. Vamos lá atenção. Quem queima a largada? Quem não tá concentrado. Vamos lá, boia ou afunda? Dirigentes, boia ou afunda? Eu acho que sempre boia, né? Reality show. Boia ou afunda? Ah, não tem o meu termo aí não. tem um afunda e depois boia um pouquinho? qual o ambiente mais tóxico barra competitivo que você já conheceu o esporte, a fazenda ou a câmara dos a câmara. deputados muito competitivo, né eu acho que ali é uma questão de de vaidade também né? não é só competitivo parece que você está no olimpo do inferno, vamos uhum. dizer assim né? Porque o poder traz isso, né traz eu, eu, eu nunca entendi como que o poder pode mudar tanta cabeça de alguém. Realmente é uma coisa impressionante. Apenas situando aqui, você, que tá assistindo a gente já sabe, mas só complementando, a Rebeca trabalha hoje também na Câmara dos Deputados, tal, tá, né, com um deputado, enfim. Vem aí um documentário. Vem um documentário com uma outra visão a respeito de tudo que aconteceu, um outro olhar. É, eu peço até para o pessoal que Quiser acompanhar, são capítulos, está muito legal. É só se inscrever lá no canal do YouTube, Rebeca Guzmão, o outro lado da história. Uhum. E lá tem coisas que realmente não tem no livro com detalhes. É como se escreve, né? É como se fala: Rebeca com um C só. Isso. Guzmão tal. É o canal do YouTube. O outro lado da história. Oh, que legal. Se inscrevam lá. Ó, oh, a gente só tem meia hora de papo e eu acho isso ruim, por um lado, porque a conversa com você é maravilhosa, flui <laughs> assim muito fácil. E é bom, por outro, porque você já está convidada. Se você puder voltar aqui para a gente conversar mais, claro. falar um pouco a respeito da sua, da sua experiência pós-depressão, enfim, tem um monte de coisa aí para a gente falar, sempre num ponto de vista positivo. Com a gente está aqui para vibrar positivamente. Não <laughs> sempre, é isso? sempre. Eu agradeço muito o convite mais uma vez. É, eu estou de portas abertas sempre para a gente conversar, para a gente falar, para a gente gerar polêmica, né? É. Também, né? Que é legal também. E obrigada mesmo. Queria agradecer, a... mandar um beijo para minha família, para os meus amigos. Quero mandar um beijo para a que é essa menina maravilhosa ali que está comigo todos os dias. E para o meu filho Zeus. Ei, Zeus. Né, porque o menininho que gosta de se ver é, em televisão e. Bota a foto do Zeus aqui, tem, Luiz? pede pra colocar. Bota pra gente aqui a foto dele, tá linda. Olha ele aí, ó. É, ele Ei, é Zeus. Zeus! Ele tá pequenininho, ele já tá com cinco anos. Ah, mas Deus. ele realmente é uma Figurinha, graça. Hein? Ele é uma figura. Esse daí não dá ponto sem não. O que, que ele parece mais com você, Rebeca? Comigo, o lado competitivo dele. É, ele é. Tem esse lado. Tem, eu tenho que todo final de semana trabalhar esse lado dele jogando joguinho de montar hambúrguer, dessas coisas porque é difícil. É, na vida a gente também perde, né? Perde. E aprende que... também, né? Faz derrota. Eu falo pra ele que não existe vitória e derrota, existe vitória e aprendizado. Exatamente. Pensa da mesma maneira. Tem que ser desse jeito. É. Que bom que é assim. Parabéns, viu? Ele é lindo. <laughs> Sua história também é muito bonita. Que bom que você esteve aqui com a gente. Muito obrigado. Eu agradeço de coração a oportunidade mais uma vez e... Vamos marcar mais vezes mesmo. Bora, Rebeca Guzmão. Vamos, vamos, porque aqui todo mundo é Brasília, Exatamente. né? Exatamente. É, tá na clube, tá bom demais. Bom, demais. <laughs> Botar a Rebeca para fazer o Love Songs. Vamos fazer. Pode pedir música também, né? Pode. Então tá ótimo. Romântica. Romântica. <laughs> Gente, obrigado pela audiência, pela companhia. É importante que você participe aí também, né? Ative as notificações, deixe o seu comentário, faça a sua pergunta também para as próximas edições. Um abraço para todo mundo aí. Valeu! Oferecimento Fugioca. Promoção Conexão de Mãe Fugioca. A cada R$ reais em compras, concorra a 50 celulares Samsung A52s.